Olá! Estou trazendo a receita de um pavê de morango com biscoito de champanhe. Vou usar os biscoitos que eu fiz. Se você for usar os biscoitos feitos por você, eu não coloquei açúcar por cima. Então eu vou no doce, eu posso colocar um pouquinho mais de açúcar. Se você utilizar o biscoito de champanhe com açúcar cristal, então ele já é mais doce. Então não tem necessidade de colocar tanto açúcar no morango. Aqui eu lavei duas caixinhas de morango, já tá sem os cabinhos, tudo. Não cortei, porque o charme deste doce é deixar o moranguinho inteiro, ele fica bem charmosinho, bem gostoso. Então eu coloquei aqui na panela, tem duas caixinhas de morango, meia xícara de açúcar, então eu vou colocar um pouquinho de açúcar, tá? Um pouquinho de água, tô colocando aqui um copo proporcional aos morangos que eu coloquei. Então os morangos estão metade dentro da água, outra metade fora da água. Vou levar para ferver, tomando cuidado que isso aqui sobe, ele pode transbordar, então tem que ficar de olho, abaixar o fogo. Ele vai dar uma fervida. Quando o morango der uma murchada, tá pronto. Aí nós vamos utilizar ainda quente, tá bem? Eu vou mostrar ali enquanto estiver fervendo. Ele vai subindo, então não é bom fazer numa panela pequena, porque transborda. Bom, o doce já tá pronto, quentinho. Olha só, eu deixei pedaços de morango, não é pra ele virar uma geleia nem nada. Eu quero essa caldinha aqui, ó, que é pra ela molhar os biscoitos. Então eu coloquei aqui no fundo, forrei com os biscoitos. E agora eu vou colocar a calda para ir deixar o biscoito bem saboroso e depois por cima os morangos. Quando estiver frio, vou bater na batedeira 4 claras em neve, colocar 4 colheres de açúcar e misturar depois com uma lata de creme de leite. Vou fazer tipo um chantilly que vou colocar por cima para finalizar o meu doce, tá certo? E agora eu coloco os moranguinhos. Essa caldinha aqui que sobrou, você pode guardar para depois pôr em uma caldinha de um bolo. Os morangos vão ficando assim inteiros. Vou colocando. Pronto. Agora vou esperar esfriar. Já bati as claras em neve, coloquei o açúcar, agora eu misturo uma latinha de creme de leite e vou mexendo delicadamente para colocar por cima dos moranguinhos. Guardei aqui os moranguinhos bonitinhos para enfeitar. É isso, é só agora colocar por cima. Fica bem gostoso, leve a gelar antes de comer. Esse é um pavê que minha mãe criou. Ela colocou o nome de doce velho, em vez de pavê de morango, ela botou doce velho. Porque o meu pai sempre dizia que quanto mais tempo ele ficava na geladeira, mais saboroso ficava. Ó, agora coloca por cima. Muito bem, olha aí. Depois é só enfeitar com os moranguinhos por cima. Obrigado por assistirem meus vídeos, um beijo grande, depois me contem aí embaixo se gostaram. Tchau! Carlos, depois me conta se você fez ou sua mãe fez e se você gostou e de qual você gostou mais, desse ou do gelado de morango. Um beijo pra você!